galera do nosso canal, Chiquinho Motors. Galera, vamos lá com mais um vídeo aí. Vou falar pra vocês aqui sobre o barulho da corrente da Triton. Olha lá. Muita gente tem dúvida aí se é barulho de corrente, o que é. Vou mostrar aqui pra vocês como que é o barulho da corrente. Aí galera, um L200 Triton 3.2. O cliente veio lá de Aragoiânia, dá 200 km de Rio Verde, pra gente estar olhando esse barulho pra ele. Esse aqui, galera, é o barulho da corrente. Ó. Ó, o barulho da corrente é mais acentuado aqui em cima, tá vendo? Parecendo ter uma cascavel lá dentro. Esse aqui é o barulho da corrente, beleza, galera? É só para mostrar para vocês aí como que é o barulho da corrente da Triton. E tem muita gente que fica em dúvida. Ó, você olha, o barulho tá mais acentuado aqui em cima. Ó, essa caminhonete aqui tá com 200 mil quilômetros e tá fazendo o barulho da corrente já. Então aqui a gente vai ter que trocar o kit da corrente, que vem os dois batentes, o tensor e a corrente. Lá pra vocês verem, galera, ela tá com 197 mil e tá fazendo barulho na corrente. Ela é uma Triton automática. Vídeo aí pra mostrar pra vocês sobre o barulho da corrente. E se inscreve aí no canal, galera. Deixa o like aí, divulga nossos vídeos aí. Nós vai estar pedindo esse kit de corrente aí pra trocar pro cliente. O cliente veio lá de Aragoiânia, 200 km de Rio Verde, aqui no Chiquinho Motors, pra ver esse barulho. Isso aí é a confiança que os clientes têm em nós. Beleza? Se inscreve no canal aí, galera.